Oi meninas, oi meninos, tudo bem com vocês? Espero que sim. E aí, prontinhos para a dica de hoje, gente? Hoje nós vamos aprender a fazer o pomponzinho de lã. Isso mesmo, tá? Eu mostrei lá no Insta e coloquei o vídeo aqui no canal de uma tiara de coelhinho, né? E prometi que eu estaria trazendo passo a passo do coelhinho. E para começar, eu vou fazer a primeira etapa, que vão ser os pomponzinhos, tá? Esses daqui são bem miniaturas e não existe molde, ainda não achei, tá? Para que fique desse tamanhozinho aqui. Então nós vamos fazer o quê? Vamos trabalhar com garfo. Você vai pegar um garfo, isso mesmo, e vai pegar a lã. Aqui, ó, eu trabalhei com duas marcas de lã, tá vendo? Pode perceber que o fio tem diferença, porém gostei do resultado das duas, tá? O rosa ficou menorzinho, o branco maior, tanto por conta do volume. Então, o que eu vou fazer, ó? Eu quero um pomponzinho nessa medida aqui, que é de 2 centímetros, tá? Para fazer o coelhinho. E um pomponzinho maiorzinho, que vai ser a medida de quase 3 centímetros. Quem vai determinar o tamanho vai ser você. Não vai ser o molde, não. Vai ser a quantidade que você vai enrolar. Então, nós vamos pegar aqui um pedaço de lã dobrado. Ó. A lã dobrada, pedaço que eu peguei, é de 22 centímetros. Eu vou colocar nessa posição aqui, ó, no garfo. E vou segurar, depois vocês vão saber por que que eu faço isso aqui com antecedência, ali ó, dessa forma aqui. Agora nós vamos começar o fio, segurar aqui e vamos começar a enrolar, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 50 voltas, tá? Vou usar o meu dedo aqui, ó, de apoio. Não apertei, evitei ficar zigue-zague, manti bem retinho para ficar bem arrumado, tá? E assim eu fui fazendo as 50 voltinhas, tá? Agora, esse aqui é para fazer um pomponzinho menor. É bacana você contar, por quê? Porque quando você for precisar fazer mais de um pompom e ficar do mesmo tamanho, você ter essa base, né, de tamanho aqui. Então, ó, você vai pegar agora a linha que tá para trás do garfo, vai puxar para cima, vai dar um nó bem apertado ali, ó. Puxar bem, segurar para dar outro nó, ok? Ali ó, dei os dois nós, viram? Agora nós vamos tirar do garfo, hein? Prontinho, tá vendo? Ó, aqui ele fica aquela parte da dobra, então eu vou botar a ponta da tesoura e vou cortar ali, ó. Cuidado, por exemplo, eu tô cortando desse lado, eu tô segurando do outro, tá? Eu vou virar aqui o outro lado, segurando, e vou cortar também, ó. Da mesma forma que eu fiz com aquele ali, ó. Ó. Você pode entrar com a tesoura. Ou pode cortar por cima assim mesmo. Como esse aqui vai ficar bem pequenininho, dá para fazer isso por cima. Então, ó, feito, eu vou abrir, espalhar a lã, tá vendo, ó? Deixar ela bem arrumadinha para agora eu acertar o pomponzinho. Então, ó, tirar totalmente o excesso, arredondando ele, tá? É normal essas partes ficarem maiores porque foram as de cima.
é só você ir girando e acertando. Agora você vai conferindo, arrumando e girando, ó. Viu? Facílimo de fazer esse aqui. É o que eu uso, pequenininho, pra cabecinha, tá? Agora eu vou ensinar pra vocês como aumentar o pompom. Vamos lá? Vou fazer com rosa mesmo, pra vocês terem noção. Então, eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou pegar o pedaço. Vocês já sabem para que serve, ó. Da fita número 2. Passo aqui novamente. Trago as duas pontas para cá. Isso para não ficar depois manuseando o garfo enquanto a lã já tá enrolada, né? Para não bagunçar. Então, vamos lá, ó. Vou pegar a ponta aqui. Vou segurar e vamos lá, hein? Aqui, ó, para vocês terem noção da largura, eu vou, ó, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu deixo uma largura assim de 9. Não aperto muito, tá? Vamos enrolar aqui, ó, 80 vezes, tá? Gente, não aperta a lã não, tá? Deixa ela bem soltinha. Agora eu vou puxar a parte. Enrolei aqui 80 vezes. Essa base aqui você pode colocar 70, 80, 76, 75. Eu fiz para chegar o tamanho um do outro, tá? Porque eu quero os pompons no mesmo tamanho. Então, ó, mais aproximado possível. Vou puxar a fita de baixo. Vou trazer aqui, ó, que eu coloquei bem no meio, tá? Ali. Vou apertar bem para não soltar. Tem que apertar, hein? E vou voltar com dando outro nó aqui, ó. Ok, puxei, ó lá. Agora eu vou tirar do garfo e vamos cortar, tá? Sempre segurando o lado. Tem que apertar bem esse nó do meio, hein, gente? Que senão solta, hein? Entendeu? Senão, quando você for cortar, vai soltar tudo. Então, tem que ser bem apertado mesmo. Ó, cortei esse lado. Vou segurar para cortar o outro, hein? Vamos lá. Então, ó. Bora. Ok. Ali, ó. Cortei o outro lado. Agora eu vou abrir o pompom. Bagunçar ele pra ele ficar todo fofinho. É normal uma lã ficar maior do que a outra mesmo. E agora eu vou começar aparando, tá? Pra dar forma ao pompom. Vamos tirar o excesso. Fazer esse pompom maior no molde de papelão também tem essa dica aqui, ou naquelas maquininhas, né? Aqueles moldes que eu até comprei, mas ficou bem maior. Então, já fiz muito pompom pro arco da Minnie que eu botava, uma das bonequinhas quando tava em alta, né? E é sempre muito bem aceito, ó. Ok. Vamos lá. Tô finalizando. Olha, gente. Viu a diferença de tamanho? Tá aqui, ó. Espero que vocês tenham gostado dessa dica. A próxima dica, você fique atenta no canal. Não perca. Vai ser a montagem desse coelhinho aqui, ó. Tá?
Eu vou estar trazendo para vocês como que eu faço esse coelhinho aqui. Então, ó, fique atento, deixe seu joinha, compartilhe e ative o sininho, tá? Um beijo e até a próxima dica.